Nossa senhora, ele bateu em mim. Sai de perto dele então, purga. Eu começo pelo Spintais, não acho o outro. Como é que é? Pera aí. Vou colocar no outro instinto. Eu começo o Spintais. E você? Não Spintais normal pra iniciar ele. Bom, o nosso Spintires aqui, ele não tem launcher não. A gente inicia pelo Spintires mesmo. Então galera, estamos aqui mais uma vez fazendo a... Nossa senhora, embolou tudo. Fazendo uma gameplay aí no jogo Spintires, com a participação aí do Dantas, do Chorles, do Purga. Aqui salve. Desse servidor, manda um salve aí, galera. Também salve, aqui na... Nossa, só na hora que os caras vão falar, eu falo em cima, né? Brincadeira aí. Então, além desses aí, né, pilotos já formados, especialistas aí no Spintires, né? Que anda tranquilamente sem bater em ninguém. Tem o Netstock aqui no Discord da Log Holding, Lucas Carvalho. E aí, galera? Tem o Narita. Salve, salve. Salve, salve. E tem o Farley, tá ali, ele tá mutado, então dá pra ele falar, né? A gente vai, né, fazer uma brincadeira aqui, o Netstock também tá... Vai criar o servidor dele aí, porque no Spintires só serve, só dá pra jogar com 4 pessoas no multiplayer. E a gente tá aguardando aí o Dantas, né, trocar aí pela Silverado. Caraca, tá difícil, hein? Tô baixando o mapa do... Alguém vai querer jogar comigo? Olha, cadê o Cid? Ele falou que ia jogar. Tá baixando aí, tá? Não, Cid vai jogar. Não consigo mudar... Ó, aperta V. Mudar de caminhão. Tá, aí você vai clicar em cima da Silverado. Ela vai mudar, só que é o seguinte, você apertou a tecla V, aí apareceu do lado esquerdo no menu, mudar de caminhão, você tem que clicar em cima de mudar de caminhão também, senão não vai dar certo, entendeu? Engraçado, tipo, tem um, acho que não tá dentro do espaço o outro caminhão. Tem aqui o tipo, tem alguma... Falou, Narita. Falou, né? Como é que é aí, ô Dan? Esse aqui que eu liguei, ó. É esse aí mesmo. É esse aqui? Não, esse tipo B não é o mesmo, não. Tá estranho. Então. Ô, Nicolas. Nicolas. Se você arranhar minha Silverado, eu quero outra, velho. Eu só consigo pegar esses dois caminhão. A Silverado você não conseguiu não? Aparece a Silverado pra você? Diz que tá na área fora. Bota essa Silverado aqui dentro. Coloca tudo aí dentro. Opa! Começou, hein? Coloca tudo dentro! A boiolagem tá... Depois vocês falam, por isso que eu sumo. Eu não aguento, cara. Eu tô ficando preconceituoso. É muita boiolagem pra pouca gente jogando. Aí eu vou e abro uma propaganda aqui e me mostro de R$1.099. Aí é mais boa online ainda, pelo amor de Deus. Pois é, agora eu sei que... Isso. Mano, eu vou jogar. Vocês estão com... Qual truque aí? Nós estamos com a Silverado. Vou jogar com vocês, eu não vejo o que está esperando. Mas já tá tudo... Só que tem 4 pessoas aqui na Netstock. Não, é porque tinha uma vaga no Guriamina, por isso que eu tô falando. É, agora há pouco tinha. Nossa. Mesmo. Nossa, Nicolas, pelo amor de Deus, velho, você tá amassando, você tá arranhando aí a picape do Chorles. O Chorles veio pra frente um pouquinho. Vem não, mentira, no vídeo ele nem mexeu. Deu certo aí, Dantas? Não, negativo. Eu vou mudar pro outro caminhão, ver se dá. Se eu mudar pro meu. Muda lá, Chorles. Pronto.
Ô Dantas, tenta mudar aí pro caminhão. Nossa, purga! Olha minha, minha. Nossa, minha. Minha picape tá até balançando. Tenta mudar pra mim aí agora. Que eu deixei lá. Ah. Acho que não dá, acho que cada veículo de uma pessoa só. É, ou então ele. Que sucedeu aí, velho? Então, os dois caminhões aqui tá igual, aí tem, os caminhões parece que não tá dentro da área, só que tem dois caminhões disponíveis, deixa aqui, ó. Nossa senhora. Aí, ó, quem quiser deixar esse pintalho com a cor mais bonita, achei uma textura pra ele, ó. Ah, beleza, manda aí, que a gente vai aproveitar mesmo. Mandei, deixa a cor mais bonita. Vai conhecer mesmo então, ô Dantas. Ah, então vou fazer o seguinte, pera aí. Olha, eu vou fechar o servidor de novo. Pera aí que eu pensei numa situação aqui. Pera aí. Vou fechar. Resumindo, ele deve ter feito cagada, hein? Não, eu vou criar de novo, eu vou colocar. É porque eu substituí só um caminhão pelo Silverado. Agora eu vou fazer diferente. Eu vou substituir dois. Né? É. Todo. Eu vou pôr o Silverado branco e a preta aqui, ó. Aí fica melhor. O seu. Entra aí no mapa do vulcão aí, galera. Vulcão. Pronto, coloca preparado aí. Preparado, todo mundo preparado. Se prepara. Só as cachorras. As preparadas. Right. Aí, ó. Agora sim, velho. Agora tem. Essa, né? Tem picape pra todo mundo. Móvel, que como isso? Como é que eu faço? É criar a sala de espera, né? É, criar, só que você tem que desmarcar aqueles dois lá em cima lá pra. Ah, moleque. Olha aí, Dantas. Agora deu, né, Dantas? Olha o tanto de picape que tem aí. Eu vou de branco. Tem essa daqui. E eu não consigo pegar outra? Oi? Tem a branca. Essa daqui mesmo que eu tô? É, essa. Você tá de Silverado? Não. Ele tá com o caminhão. Então. Então faz o seguinte. Uma coisa. Aperta a tecla V. Aí vai mudar de caminhão. Aí você clica na Silverado. A minha pintura aí. Minha pintura. Não aparece assim. Liberado pra mim, o problema é esse. Tá. Sabe qual pode ser o problema? É que você não instalou o mod. Oi. Joguei dentro da pasta? Tá. Ô, Giovanni, você instalou seu mod? Acho que ele nem. Tá, vamos fazer o seguinte, ô Dantas. Eu vou te explicar como. Como. Aliás, como que você fez pra instalar o mod? Eu joguei na pasta principal. É, na principal não pode não. Mídia aí. Você arrastou a pasta mídia pra pasta principal? É. Aí, nesse caso, teria que funcionar. Só a pasta mídia, né? Só vem a pasta mídia aqui. Deixa eu fazer. Olha lá, patinando. O Lusco, ó. A Silverado é preta, Giovanni. Ela é preta e branca. Tem branca também, é. É não, o quê? O seu aparece os mods da. Da oficina não, né? Não, não aparece não. Só os que eu instalei. Tá aparecendo os mods aqui que eu não. Não, o que aparece aí é só o mod, o original, os caminhões. Não, pra gente ver se realmente tá certo, vamos sair de novo do servidor e quem vai entrar na sala é o Netstock. Falou, Netstock? Ei, Netstock. Não, meu aqui, como é que eu saio de dentro do caminhão? Aperta o número 1. Caraca, filmar. Tinha que baixar esse mapa da Sibéria, Giovanni. Você põe muito mod dentro dele, filho. É mesmo? Tem bastante estrela aí?
Ele é grande demais pra pôr mod. Como é que eu reformo o caminhão? Que eu não tô achando lugar de reformar o caminhão. Tem que ser na garagem, velho. Só lá. Tô vendo a garagem. Garagem é grande. Ah, não, tô não. É que o caminhão pegou fora. Não achei mais sala, não, hein? Pera aí, Dantas. Ô Netstock, vamos fazer um teste com a Silverado com nós. Oi. Aqui? Que eu vou fechar. Oi, o nós. Servidor, aí entra eu, você, o Chorles e o Purga, pra ver se vai dar certo lá da Silverado. Porque o Dantas não conseguiu pegar ela. Pode ser? Pode. Ok. Então vamos lá então. Vou ligar o jogo. Aí eu já criei aí, ó, vulcão. Aí entra o Chorles, o Nicolas, agora o Netstock. Participar do jogo. Qual que tá seu nome aí? Que é o não, é só o vulcão. Jordan? Não, seu nome. Meu nome é Quebra-Truque. Vê se apareceu o zão do Ark aí. Não. Ai, não. Coloca preparado aí, o Shorts. Tá dando um trem errado. Só tem uma do vulcão. Tem três jogadores. É Flood. É nós, é essa mesmo. Ô Dantas, não era pra você entrar não, Dantas. É porque eu tenho que testar com o Netstock. Que é o VAC? Não. Dá uma atualizar, gente. É, Netstock. Jogar apenas pelos amigos. Você não pode marcar. Você não precisa marcar isso não. Compicral, cross, vulcão aqui, ó. É Flood, mano. Não, Flood. É vulcão, filho. Não é não, é Flood. Olha lá. É vulcão. Ela é filho. Vulcão mesmo. Dá não. Era Flood. Tá. Provavelmente. Sabe por que não deve estar dando? Porque o que você baixou é diferente dos nossos. Tem que ser o mesmo. É o mesmo. 3.3.16. Tá. Tô falando o mesmo link do nosso. Não, isso não tem nada a ver não. É o jogo, entendeu? Tô vendo outro lugar aqui. Eu vou ver por outro lugar. Pera aí. Eu tô carregando ele e jogar. Tá procurando. Sabe aquela mudou pra Luke Games agora, Lucas? E aí, manos? E aí, beleza, João? Beleza, João? E aí, Cláudio? E aí, Cláudio? Fala, gata. Gata borracheira. É live, gata, mano. Borracheira. Não, não é live não, não, nós estamos gravando. Não, nós estamos gravando. Tentando, ah, eu pensei, né, que era live, mano. Eu falei, hoje tem no serviço pra me assistir. Eu tô aqui no serviço, aí assisti a live, pô. Meta a live aí, Netstock. Beleza, aí entrei pra dar um salve. Eu tô saindo. Valeu, fora, valeu. Valeu, Cláudio. Falou, até mais. Tô esperando a live por aí. Fica aí, jovem. Tá no serviço mesmo? Eu tô aqui no serviço aqui, mano. Aí. É, aí tem é meio embaçado. Né? Pois é. Beleza. Falou, beleza. Faz o seguinte, ô Dantas. Conecta aí pra gente ver. Vou iniciar o servidor aqui.
Calma aí. Pô, Giovanni, coloque tudo como Silverado. É, tudo como Silverado, pô. E daí não dá pra ler. Tudo. Bota de pai. Então, agora, prepara aí. Agora vai. Prepara. Agora tem que ir. Tem que ir. Agora. Agora. E aí? Deu agora, jovem? Nossa, quanto Silverado. Nossa, tantinho de Silverado. Então, velho, vai, arranca o caminhão aí. Acho que é isso aqui, né? Todos são Silverado, não tá o seu mostrando Silverado? Ô, Chorles. Não conheço muito esse caminhão. Oi. O meu... Se você fala que não conhece muito, você tá... Uai, cadê o Dantas? Nossa. Ô, Clóvis, Charlie. Que isso, né? Ideia, velho. Olha lá, velho. Ainda bem que eu tô gravando, velho. O cara jogou o apareceu o caminhão aí, não? Ou... Apareceu o Silverado pra você, ou Dantas? Acho que não. É, então, você não deve ter instalado direito, velho.